aquele umbu lá embaixo, à direita do costelão. Pois ali é a tapera do Mariano. Diziam que ali encostado havia um lagoão muito fundo, onde até jacaré se criava. Eu desde guri já conheci o lagoão, já tapado pelos capins, mas o lugar sempre respeitado como um tremedal perigoso. Mas onde quero chegar? O Mariano apareceu aqui, diz que vindo de cima da serra. Trazia para o brigadeiro, Machado, uma carta que deveria ser de gente pesada. Porque o brigadeiro tratou-o muito bem, e de certo foi com os seus consentimentos que ele aboletou-se aqui nos pagos. Essa casa era do Mariano. Mas o Ágidos dele, o Dengue mesmo, era a filha Maria Eutina. Nós vamos cevar agora um chimarrão verde de esperança, esperança em dias melhores, em dias de paz. Eu vou cevar um mate gordo de esperança, com a erva verde do verde do teu olhar. Tomar um trago bem graúdo e preparar tudo para te esperar. E o meu rancho que era escuro de saudade, eu vou fazer uma pintura de alegria para te empregar. Mas aonde tem pomba, ronda o gavião. Era costume das senhoras organizar rezas nas casas, e foi numa dessas que André se encantou por Maria Eutina. Acreditar e mesmo assim aconteceu. A primeira vez que eu vi você, o vento pela rua assobiava o chamamê. A primeira vez que eu vi você, sentindo que... Bom dia, Maria. Queria uma muda dessa roseira para plantar lá em casa. Pode tirar. Que era dada pela senhora. Ah, não. Tira o senhor. Eu sou louca. Tá me fazendo a desfeita, Maria Eutina? Pois fique sabendo, Maria Eutina, que eu volto e fico o facão tá nessa porcaria. Passar bem. Na véspera da barbaridade, houve um batizado. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E batizado que se preze tem que ter festa. Eu cantar a despedida, o Mateus, digo, se as moças ir embora, eu também aqui não fico. Maria Eutina tá cada vez mais ali. Mas você tá sabendo? Sabendo o que, homem? Tá ligado, ele tá aquele moço, tá no André. No dia seguinte, coisas estranhas aconteceram.
A festança ia prosseguir naquela manhã, mas a Maria Otina resolveu ir mais tarde, depois de ajudar a avó a estender a roupa. O jovem moço sofreu na mais profunda tristeza a morte da formosa Maria Otina. O talho que foi aberto em seu peito não fechou em falso. Se cravado estivesse o coração de Chicão na ponta de seu facão, ainda assim André não se sentiria vingado. A primeira vez que eu vi você, o vento pela rua assobiava o chamamê. Que eu vi você, senti no teu olhar a luz do entardecer. Os tropeiros que aqui pousaram antes da gente disseram que à tardinha apareciam em cima do lagoão duas almas, uma da Maria Otina e outra do Mariano.
Está vendo aquele umbu lá embaixo, à direita do coxilhão? Você está vendo bem agora?